Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Blackwell P6000, então bora pro vídeo. O P6000 é fabricado pela Blackwell e roda o Android 7.1.1. Ele vai ser lançado dia 7 de janeiro de 2018 e o link da pré-venda está na descrição e no primeiro comentário do vídeo. Ele possui uma tela de 5.5 polegadas de resolução 1920x1080, usando a tecnologia IPS e não possui nenhum tipo de proteção na tela. O PPI é 293. Seu processador é o Helio P25, fabricado pela MediaTek, de 8 núcleos, 4 de 2.5, 4 de 1.6 GHz. A GPU é a Mali T880 MP2. Sua câmera traseira é fabricada pela Sony e a frontal pela Hynix. A traseira possui 21 megapixels com auxiliar de 0.3 e a frontal possui 8 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui o flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 6 GB de RAM do tipo DDR4 numa frequência de 1600 MHz, memória interna 64 GB expansível até 128 por meio de cartão de memória. Ele possui aquele esquema da baia híbrida, ou você coloca 2 chips de operadora, ou você coloca um chip de operadora e um cartão SD para expandir a memória. Bluetooth 4.0, Wi-Fi ABGN 2.4 e 5 GHz, GPS AGPS e GLONASS, 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui 6.180 mAh, fabricada pela BAC com uma entrada de energia de 12V 2A, possui quick charger e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, corpo em metal, alto-falante na parte de trás, disponível nas cores preto e azul e um peso de 230 gramas. Chegamos então à parte de preço, prós e contras. A começar pelo valor, está sendo encontrado por R$ 900 nos links da descrição e dos comentários também. Seu primeiro pró é sua bateria de 6.000 mAh, fabricada pela BAC, que é uma empresa bem conceituada nesse ramo de bateria, e ainda tem carga rápida, ou seja, vai carregar bastante rápido e também vai te dar uma ótima autonomia no dia a dia. Seu processador, o Helio P25, com a configuração de 6 GB de RAM, eu acredito que seja o melhor custo-benefício que tenha para 2017 e até a metade de 2018 eu acredito que não aparecer nenhum processador novo no mercado. Por quê? Ele é barato, tem um desempenho extraordinário tanto para jogos quanto para aplicativos, Facebook, Instagram, essas coisas. Então você vai poder jogar e usar seus aplicativos sem travar, porque a memória RAM dele vai aguentar isso em multitarefa também. A sua câmera, tanto a traseira da Sony quanto a frontal da Hynix, a Hynix que era da Hyundai, interessante. São boas câmeras e vão te prover umas boas fotos e gravações, também lembrando que ela grava em até 1080p 30 fps da câmera traseira. E o último pro é que já vem equipado com a nova tendência para o ano que vem, que é o reconhecimento facial, ou seja, você pode desbloquear o celular com a sua face, apenas usando a câmera frontal. Os contras ficaram que ele não tem proteção na tela, isso é um pouco chato, então eu recomendo que você compre, quando você adquirir o celular, você compre capinha e também uma película para proteger a tela do celular. E também quem não tem entrada de fone de ouvido, mas um fato interessante é que na caixa dele vem fone de ouvido e já vem um adaptador de Type-C para a entrada P2, que é aquele adaptadorzinho para converter a Type-C para P2, se você poder usar fones normais, ele vem com fone de ouvido também. Mas aí, quem decide é você. Você compraria o Blackwell P6000? Responde aqui no card ou nos comentários. Vai lembrar que o link dele vai estar na descrição e nos comentários também. Então, foi isso. Se você curtiu o preview do Blackwell P6000, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreve. Vai lembrar que o canal tem um grupo no Facebook, onde eu dou cupom de desconto e também tiro dúvidas sobre os celulares que aparecem aqui. O link vai estar na descrição. Mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.